Galera Elite de volta com vocês. Tá fazendo nada, né? Vem com a gente. Depois de uma caçadinha no bichano ali, rapaz, ótima caçadinha no mapa de Remedal. Estamos de volta aqui, companheiro Yuri na área. Bem-vindo, Yuri, Pieta, Mano TW, João, o Diago, né, que tá multado, e o Denalta. Bem-vindos aí, companheiros. Cara, ele está caçando missões, né? The Hunter hoje continua aí com 580 missões disponíveis. A gente completou pelo menos 346 dessas 580 e vamos caçar mais uma. São 59 conjuntos, né? 59 packs aí, essas 580 missões. Nós completamos pelo menos 33 packs desses 59 e estamos caminhando no pack de missão do Coelho Europeu. Ele tá aqui abaixo das viagens de Redfeater, cara. Bem fácil encontrar isso aqui. Tem pega missão dos Coelho Europeu. Caçamos aí a missão de número 1, né? E hoje estamos aqui para caçar a missão de número 2. Tá vendo? Missãozinha aqui de número 2. Control Games na área. Bem-vindo aí, Control Games. A missão de número 2, né, um pack de 10 missões, não tem segredo, cara. A missão de número 2 é pedindo pra spotar. Spot um European Rabbit, né, um coelho europeu. Spot um segundo coelho europeu. E spot um terceiro coelho europeu. Ou seja, basicamente, o que a gente vai precisar para concluir essa missão de número 2 é só spotar, né, é só focalizar três coelhos, beleza? Recompensa de 200 GNs aí pra esta galera. Então, vamos ver se tudo dá certo e a gente consegue aí fazer essa caçada, beleza? O Elite tá trazendo aí um pack de missão por vez, uma caçada de missão, mas dá de você fazer mais de uma missão, né, na mesma caçada. É só completar aquele desafio, voltar aqui no menu de missões sem fechar o jogo e ativar a próxima e segue. Mas, ó, confirmando que a missão tá ativa. Não pede equipamento, é só para focalizar. Eu vou só olhar se eu tenho aqui na loja munições para minhas armas, né? Porque eu tô fazendo abaixo com 405, então preciso de munição. Vou comprar mais uma caixa de bala aqui. Tá dizendo que eu tenho 17. 27 tá bom. Vou levar a 223 semiautomática. Não. Vou levar outra 223, mas eu preciso de munição da 223, né? Não pode se faltar munição. E preciso munição aqui desse cara da 3030, que é a arma que eu vou utilizar como padrão, porque depois de completar a missão, ou enquanto a gente procura a missão, vou fazer abates ali dos cabrito e dos canguru para a gente poder evoluir ali as barrinhas de conquista, tá bom? Então tudo preparado. Os coelhos podem ser caçados em Valdeboa. Assim também podem ser caçados no mapa dos canguru. Eu prefiro caçá-los no mapa do canguru, porque tem um campo de visão melhor. Mas Valdeboa não é difícil de se caçar, não. Para quem quer caçar os coelhos no mapa de Valdeboa, é a dica: sai na casa de cima, segue a estradazinha aqui, ó. Sempre nessas curvas, ao redor dessas curvas aqui da estrada, você vai encontrar pistas dele. Encontra aqui nessas curvas também do rio, tá? Nesses cantos. Vai passando, encontra pistas, observa que você encontra rastros dos coelhos ali. Eu vou caçar aqui no mapa do canguru e eles estão por toda essa parte mais avermelhada do mapa. Ah, ontem eu comentei, né, que eu queria dar uma dica pra galera procurar as tocas na parte de cima aqui. A gente encontrou o Denalta, né, um outro companheiro, mas acho que foi o Denalta também que estava com a gente. Comentou que é só você vir nessa lagoa aqui, ó. Essa lagoa aqui vazia, do lado da casa aqui, que sempre tem pistas ao redor. E aí tem pistas deles por toda essa região. Vou sair na tenda, tá? Costuma-se ter pistas deles ali embaixo também. Preferência de horário, galera. Horário quente, né? 8, 9, 10, 11 horas. Não sai 5 horas da manhã, que é meio ruim de se avistar esses bichos. Então, a dica do Elite é essa daí: caçar nesses horários aí, um pouco mais quente ali, pra galera poder, para você ter uma chance melhor de avistar esses sem vergonha, esses orelhudos. Mas é bacana caçar os coelhinhos, tá?
Já tocou aqui o rastapé, só esperando o Doc abrir a sala aqui pra gente derrubar os bichos. E hoje a gente não tá ao vivo no YouTube. Só por alguma razão de forças maior, tem algum negócio revoltado, mas depois eu libero essa caçada pra galera ali no YouTube, tá bom? Caçar no deserto, cara. Quem vou se envolver aí é uma caçada de missão, então vou dar foco aqui nos canguru. Mas fiquem à vontade aí. Eu tenho uma composição aqui para caçar nesse mapa aqui já, que é o seguinte, companheiro. A gente vai aqui nada de 30R, 30-30, né? A 405 aqui é a arma que eu tô upando, então preciso trazer aqui, ó, consigo abater os porcos com essa bicha. E vou abrir mão da pistola para eu poder levar o 223 aqui. No caso de encontrar as raposas, tô levando o 223 de ferrolho aqui para batê-la. Chamariz do porco, chamariz aqui da raposa, a água que tem que levar e, lógico, camuflagem aqui da reserva, beleza? Então vamos aí. Que você acha, Denaldo? Dá ou não dá de completar essa missão aqui, rapaz? Missãozinha de focalizar dois oreiudos aqui Dá, numa sim. caçadinha de 2 horas aqui no mapa aqui. Vixe, 2 horas dá pra fazer quase a missão completa, velho. Quase o pack todo, né? É, o pack inteiro em 2 horas ali tu faz ele bem de boa. Olha aí, galera, vocês viram, né? O Denalto aí disse que é mamão com açúcar, moço. Então se envolva aí nos packs de missão dos coelhos europeus, que é tranquilo. Diago tá mutado. João Deck, cara, já caçou essas missões aqui dos coelhos europeus ou não, companheiro? Sim, eu cacei algumas delas, mas eu tô parado em uma delas, agora não lembro qual que é uma que pede o rifle de arco. Entendi, cara. Então é isso. Dica que vocês podem trazer o purguento para ajudar a localizar os coelhos, coisa e tal. Eu vou caçar sem o cachorro, já deixei ele lá, então deixa ele quieto mesmo. Mas nós vamos dar umas voltas aqui, porque aqui é mapa de canguru, mapa de cabritas, mapa de coelho europeu, raposa vermelha e, lógico, as cabras aqui são as feral goat, né? A cabra selvagem. Cadê os bichos? Vamos aqui, eu montei uma torrezinha aqui embaixo, valoriza muito o campo de visão essa torre e te dá ótimas oportunidades de disparo aqui nessa região. Mas os orelhudos estão por toda a reserva, é só ficar atento aqui vasculhando. Você sempre encontra toca, sempre encontra toca deles nessas bandas aqui também, ó, nesses cantos aqui. E é fácil identificar, né? Eles ficam correndo ali. Um equipamento que vai ajudar bastante é a mira 5.5, né? Por 22x. E o recomendado mesmo é esse binóculo aqui, que tem 30x aí, ele amplia 30 vezes o zoom. Coelho avistado em alta velocidade. Acho que eu vi um coelho passar. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Ah, não, a raposa, moço. Eu fui subir na torre, só vi o vulto do bicho correndo. Olha o quanto que esse bicho tem zoom, ó. Entendeu? São 30 vezes, galera. Então, para você focalizar, é o melhor equipamento. Ó. Uma fêmeazinha de 11 a 18 pontos. Então, é bem leve. Olha lá, mas tem outra lá. Ó. Agora aquela ferrou, 260 metros. Focalizar aquele bicho. Eu acho que o Doc não vai deixar, não. Ótima região para se caçar raposa, como vocês estão vendo. Bora, Doc. Mostra aí as habilidades do bicho. Mesmo com 30x aqui de zoom. O bicho a 300 metros não é fácil de achar, não. Mas foi o Denaldo que tava me falando ontem, né, Denaldo? Onde tem raposas ali é só ficar atento que tem os coelhos, né? É, ele costuma ficar mais ou menos perto junto, né? Que na verdade a raposa ela é É predadora, né? predadora, né, cara? Então a raposinha, ela que vai em busca dos oreiudos, dos famosos coelhos.
não dá de focalizar a bicha não, tá longe sua porra. Eu não tenho prioridade no abate dessas raposas. Ah, e uma dica, dependendo se a raposa estiver perto, você não pode ficar no stand de zoom aqui não. Ó quem tá com lá, ó. Putz. Tem uma toca desses sem vergonha lá. Então calma aí. Nós precisamos focalizar três coelhos, galera. Tem as tocas mais fáceis de achar lá perto da casa, tá? Caso vocês não tenham uma tenda aqui e tudo. Eu só tô explorando essa região para mostrar os coelhos para vocês. Porque a maioria do pessoal não costuma caçar nesse canto aqui. E é uma região que eu gosto muito de caçar. Inclusive, algumas vezes, eu encontro bandos de... Mais de um bando aqui de cabras. Encontro, às vezes, até porco pra cá. E na maioria das vezes eu encontro também os coelhos, né? Então, já viu. Duas raposas ali, um coelho. Ou seja, tem bicho aí. Ô Igor, seja bem-vindo aí, companheiro Igor. Calma aí, é pra lá. Ele tava no pé de uma árvore ali, eu acho que era aquela árvore lá. Vamos dar uma sapeada ali com o binóculo. Que esse binóculo é bacana, é bacana. Um binóculo. Esse binóculo é bacana, é bacana. Cadê a árvore? Olha lá, o coelho lá. Sem vergonha. Essas catracadas aqui, alguns bichos escutam, tá? Então fiquem atentos. Aquela raposinha eu já focalizei. Olha lá os coelhos lá, galera, ó. Ó, encontrei mais dois. É que eu tô longe que só por esse bicho, moço. O binóculo não tá ajudando. Olha lá, outra raposa ali, ó. Ali, ó. Não é? Ó, essa daqui, ó, já deu de 15 a 22. Essa aqui é uma outra raposa. É a segunda que eu focalizei. Tinha focalizado uma. Olha a gente aí já bem adiantado na missão. Já chama o bando de coelho. É só focalizar sem vergonha agora. Mas o bicho é meio pequeno. A outra raposa. Olha lá. Olha lá, vai de 20 a 27. Mais de 5 a 10 quilos. Ou seja, vai dar 21. Eu não quero abater o jar do coelho. Da raposa que vai espantar o coelho. Quero ver se focalizo logo os coelhos. Daí a gente abate as raposas. Só que meu campo de visão já vai ser comprometido, ó. Tá no zoom máximo, moço. Calma aí. Tem que ajudar a sorte. Mas caso a gente não consiga focalizar os coelhos aqui, é só a gente ir na toca dos bichos ali que nós desenrola. E vamos que vamos. Fala galera! Vocês que curtem o canal do Elige Brasil, que traz sempre conteúdos do The Hunter, Classic, Call of Duty e Primal. Sejam todos muito bem-vindos. Não esqueçam de dar o seu like, deixar o seu comentário e sugestões para o canal sobre caçadas. E clicar no sinozinho para receber atualizações e ficar ligado nas novas lives. Quem não se inscreveu ainda no canal, o que está esperando? Vamos curtir esse mundo de aventuras, fazer amizades e o mais importante, ser feliz. Como diz o Elite, tô fazendo nada, vamos derrubar uns bichos, galera. E nós derruba, ó, a raposinha indo pra lá.
A outra mais aqui pra minha direita. Olha o orelhudo correndo ali, ó. Vou de passar. Olha as tocas deles aqui, ó. Olha aquele ali, acho que dá de focalizar. Bora, Doc, bora, bora. Não deu de focalizar, mas já achei as tocas aqui, ô Denaldo. Ah, o Denaldo saiu aí. Bom, eu não trouxe ali o rifle de ar, mas tu consegue entrar na sala? O mano TW que tá aqui comigo. Tem que focalizar três, galera. Se eu já encontrei aqui, já viu, ó. O mais difícil era encontrar as tocas, ó. Raposinha chamando. Vou subir na pedra aqui no meio das tocas. Que eu só tô vendo esse buraco. Ó, tem um buraco ali. O outro aqui onde o bicho saiu. Ali, ó. Mais dois. Dois buracos. Três, quatro. Eles costumam vir. O Doc não tá pedindo pra bater, então eu não vou atirar de 405 nesses bichos, não. Mas isso não significa que eu não possa atirar de 2, 2, de 2, 2, 3 na sem vergonha da raposa. Vamos matar as raposas. Vocês viram o tanto de coelho que tinha ali do lado de fora. Então o bicho deve aparecer a qualquer instante. Ô Rafael Oliveira, obrigado pela presença, mano. Droga. Ali outro buraco. Talvez na próxima caçada eu trago o cãozinho para apontar o rumo deles. Vamos, Doc. Manda os coelhos aí, calma. Ó, primeira focalização, ó. Olha lá, ele correu e entrou na outra toca, ó. Se tivesse 12, já tinha tirado nele, ó. Quatro, ó. Cadê o Doc? Doc, são três focalizações que tu tá pedindo, sem vergonha. Tem que esperar a mensagem do Doc agora. Aí, ó, tá vendo, ó? Primeiro coelho focalizado. Deixa eu chamar a sem vergonha da raposa. Eu quero focalizar os coelhos. E se eu der um tiro aqui, aqueles outros devem correr para um buraco. Só isso, galera. Missão número 2, super tranquila. Ô, João, tu consegue se juntar? Entrar na sala, João? Eu não consegui entrar na sala aí, ele. Tá, tu mandou o um convite de amizade pra mim? Tu tem os 1.000 pontos?
Tenho 6 mil pontos e eu sou teu amigo no The Hunter e na Steam também. Então, cara, tenta limpar o cache do jogo. Eu Droga. acredito que seja instabilidade. Alguma instabilidade na conexão. Dois coelhos saíram do buraco. Ó, um ali, acho que é aquele que eu já focalizei. Se não for, é um novo. Aquele deu 2.100, não. É outro, ó. Ó, a segunda focalização aí. Com vocês. Saiu outro também, que eu escutei o barulho do outro. Ali, ó, o outro. O outro é aquele que tá andando. Cadê o filho da égua do coelho? Eu vi o coelho andando ali, olha ali, ó. Missão completada, ó. Beleza, o João? Super tranquilo essa missão, né? Essa é bem tranquila. Você viu, ó. Tem um coelho que ficou perto do buraco ali, ó. Que é aquele que tá marcando até 1.400. Eu focalizei um até 2.100. E tem um terceiro coelho que é esse que. Ali, ó. Ele tá andando ali, ó. É aquele. É a fêmea, ali, ó. Olha lá, ó. Até 2.100. Então, bem leve. Tá aí, galera. Missão completada. Simples assim, cara. Simples, simples. Não tem novidade. É só vir caçar. A missão de número 1 era só pegar pistas ali de três coelhos, ó. Olha lá, ó. Agora que deu, na verdade, a missão completada. Aquele era o segundo. Quando eu focalizei a fêmea lá, que ele carregou a mensagem do terceiro. Mas é isso, tá aí. Pra vocês, completados sem novidades, Rafael. Agora vamos ver se a gente acha umas cabritas, né? Chega de enrolação. O mano TW tá na casa de cima. Eu vou vir pra casa do meio, dar uma volta aqui. Às vezes tem cabritas aqui. Pra gente poder fazer uns abates com a 30-30. Mas sem delongas, cara, né? Deu uma procurada, ó. Eu vou ali no canto ali. Mostrar pra galera que sempre tem tocas, né, nessa região aqui. E daí a gente contorna pro outro lado. Mas achou uma toca, fica atento, né? A minha intenção era que a raposa viesse pra eu dar um tiro nela e os outros coelhos correrem pra toca, mas nem precisou não. Os bichos já saíram ali. Pra quem não tem a tenda, aquele negócio todo pra já sair naquela região, é uma região bem acessível, cara, ó. É só você sair da casa padrão pela direita do mapa e descer o deserto. Então, sempre tem tocas ali naquela região. Quer achar tocas, mas sai nessa casa que eu dei retiro agora. Olha aqui nessa entorno da lagoa, ó. Pra cá sempre tem tocas também. A intenção do Elite é trazer essa caçada para vocês, ó. A raposa chamou, então vocês sabem, né? E a raposa é um indicativo também de que tem toca de coelho, porque ela é predadora. Então sempre que ela chama, os companheiros falam, não, Elite, é só tu vigiar ali onde a raposa chamou que vai ter toca. Mas eu recomendo muito vocês contornarem esse buraco aqui, tá vendo? É uma lagoa esvaziada. Já bati muitos coelhos, inclusive aqui dentro. E nos arredores, tudo na borda. Tá bom? Desde o lado direito até o fundo, até ali na frente, até pra cá, pra onde a raposa chamou. Procurem que vocês encontram aí tocas dos bichos aí. É realmente só esperar. Como essa raposinha chamou, tá lá para aquele lado de lá. Dei um chamado, vou fazer outro aqui. Daqui a pouco ela deve aparecer, né? Vou deitar ali e esperar. Bom demais caçar esses bichos, né? O companheiro João. Sem É novidade. uma caçada bem boa e dá bastante abate nessa caçada. É. Eu não fiz questão ali de abater os coelhos naquela toca que eu localizei, porque eu já tenho mais de 1.000 abates desses bichos e mais de 1.000 abates com as espingardas, então não fiz questão de trazer. Mas por exemplo, a galera que gosta do GENS, que gosta do EN, moço, pega a single shot, você acabou de chegar no jogo, que é a calibre 12, fica vigiando as tocas ali que eles vão aparecer e tu desce a lenha nos bichos. Não tem novidade, pode ir lá que são abates aí muito tranquilo de se completar.
ali. Se o microfone estiver fazendo barulho, você avisa aí. Já. Cara, tá bem tranquilo pra mim. Beleza? Tá 100% tá aí o negócio. Eu tava olhando ali o celular. Fui que, né? Tem que dar uma olhada nas notícias. Eita, de acha, a bicha já passou por mim aqui, ó. Mas tá ela ali, ó. Nem focalizei. Ela podia correr. Mas é bem tranquilo caçar esses bichos. É a mesma raposa que tinha chamado lá. Mas eu vou seguir aqui a linha da ferrovia ali, ó. Uma raposinha de 4 kg ali. Bem leve a bicho. E aí, mano TW, como que tá a caçada por aí? Quais equipamentos, cabra? Mas tô com a 3006 aqui pra dar brincado com esses canguru e essas cabras aí. Tô upando a 4570 nesse porco. 4570, cabra, pra derrubar outros bichos, moço. O porquinho a 3006 dá conta dele sossegado. Sim, 4570 tu caça os búfalos, caça os bisão, caça os urso polar, entendeu? São calibres que se completam muito fácil. Então trouxe um perfil de 300 pra cá, tu já vai estar bem garantido. Mas tranquilo, cara, manda ver. E a questão da missão dos coelhinhos, você já fez, não? Rapaz, nenhuma. Nem comecei elas. Então, é isso que eu falei, né? Sempre recomendo pra galera, ativa aí pelo menos uma missão por mapa, pra quando você entrar no mapa, você ter um animal. Não recomendo você ativar muitas missões, né? É, aqui, por exemplo, eu tô completando o pack da missão do coelho, terminar a fazer do canguru, eu já completei pack de missão do porco monteiro, das cabras também já completei, e daí a chance da galera, né, poder acompanhar a gente. Mas esse pack de missão é super tranquilo. Hoje, missão de número 2 pediu só para focalizar, missão de número 1 pediu apenas para pegar a track dos bichos, né, pegar as pistas, então pack sossegado. Companheiro Daniel Maduro na área. Bem-vindo, Daniel. Salve. Missão completada, então. E as dicas do Elite aí pra vocês aí, né? Ativem as missões, coletem uns genes. E o mais interessante é que você pode, né, completar uma missão, ir lá pro launch do jogo, nem precisa finalizar a caçada, e ativar a próxima missão. Então é super interessante você caçar um pack de missão por vez, né? Pelo menos um pack por mapa. Que você vai continuar caçando, abatendo os outros animais, né? Não vai limitar a caçada somente àquela espécie. Mas você vai dar atenção naquele animal, né? E aí, pronto. Vai completando, upando seus genes, upando suas habilidades, ganhando experiência com o animal, né? Que à medida que você caça, não tem uma caçada igual a outra. Mas tem bicho aí pra você procurar. Vou ver se acha uma cabra. Tu encontrou pista dessas bichas pra aí ou não? Rapaz, nem rastro, nada. Eu vou seguir aqui a ferrovia, subir aquelas montanhas lá na frente, que tá longe. Não é aquelas lá não, galera, aquelas lá já tá longe demais. Mas essas aqui, ó, dá de contornar o pé dessas bichas ali. E olhar essa região aqui da ferrovia, sempre tem atividade de cabras e canguru por esses lados. Ideia? Fazer abates com a famosa 30. Às vezes acho toca dos coelhos aqui também nessas bandas. Mas quem tá fugindo aqui é uma raposinha, uma outra raposinha. Fêmea de 0 a 10 quilos. Não dá atenção pra essa bicha não. Se eu avistar, eu cargo fogo nas costelas dela. Vamos que vamos.
vocês que curtem o canal do Elige Brasil, que traz sempre conteúdos de The Hunter, Classic, Call of Duty, Primal, sejam todos muito bem-vindos. Não esqueçam de dar o seu like, deixar o seu comentário e sugestões para o canal sobre caçadas e clicar no sininho para receber atualizações e ficar ligado nas novas lives. Quem não se inscreveu ainda no canal, o que está esperando? Vamos curtir esse mundo de aventuras, fazer amizades e, o mais importante, ser feliz. Como diz o Elite, tô fazendo nada. Vamos derrubar uns bichos, galera. A raposinha passou por ali, ó. E há cabras. Há cabras. Olha as cabritas lá, ó. E há coelhos aqui também. Um coelho em alta velocidade ali. Porra, aquelas cabritas logo pro brejo ali. Fui pegar um café também, né? Até às 17 horas nós estamos por aqui. Falou que a 30.06 bate os leitão também? De boa. Só esperei ele parar e dar um tiro, já era. Lógico que 45.70 tem mais força. É porque você tem animais grandes pra ser caçado aí, calma. Tem que caçar búfalo, tem que caçar bisão, entendeu? E nesses mapas você realmente precisa desses calibres, então. São calibres muito potentes, são os calibres mais potentes do jogo. Daí a gente recomenda você aproveitá-los nesses animais maiores. Como aqui é um mapa que o maior animal é o porco, você pode trazer um perfil de 300 que é perfeito, mas dá de caçar muito bem com calibres médios, calibre de 270. O porco é o maior desafio daqui, mas uma 30.06 derruba muito bem o porco. É isso que eu tô dizendo, usa esse mapa aqui pra subir abaixo da 243, entendeu? Traz a 30.06, por exemplo, a 243. Tu vai contemplar todos os bichos daqui. E dá de trazer uma 12 com uma caixinha de bala verde. É porque a caçada do coelho é uma caçada muito específica, né? Então eu não recomendo. Por exemplo, tu vai caçar o coelho, tá a 30.06 junto. Se tu tiver a pistola, traz uma 357, entendeu? Daí você vai poder abater bem. Tu aqui de 30.06.17 derruba tudo e derruba bem. Nada mal, porquinho de 839 aí pra começar. Um machinho chamando aqui também na beira do brejo. Já derrubei uns machinhos graúdos aqui também nessa região.
porcaria das cabras correndo na minha frente aqui. Cadê? Nós não vamos dizer que não acertei aquela cabra não. Um tirão daquele. Bando de cabra correndo na beira da lagoa, mas eu vou dar uma atenção para verificar aquele porco. É um porquinho macho. Marcou no peso máximo, ou na score máxima, até 890. Mas tem mais porco ali. Mas é uma fêmea aqui lá, certeza. Uma fêmea dessa, 160 quilos. Tem outro por aqui assim. Outra fêmea. E tinha uma cabra retornando de lá. Aqui é o maiorzinho. Tá, deixa eu seguir o bando de cabris aqui. Atirei bem numa plata da cabrita ali, parece que não pegou não, não achei rastro de sangue. Zoada essas cabritinhas. Mas vamos com calma que a gente chega logo. Olha ela ali. Vai a VPinha primeiro. Ah, não foi um tiro bom não. Agora ela baixou a cabeça. Tem outra lá na frente. Acertei aquela outra. Aquela também. Agora sabemos que vai ter pelo menos mancha de sangue para nós seguir, né?
A 30-30, embora não tenha um poder de parada super baixo, mas o que você ganha é em agilidade, né? Ou arma ágil da bexiga. Me lembra o lançamento da 30-06. Caçadas em Red Fitter Falls ali, nossa, batia muito alto com essa bicha. E os alces andavam em bando no dia do lançamento, ali nas primeiras semanas ali. Era alce demais, moço. Teste de para-raio. Ô, caba do teste, bem-vindo aí. Mas cuidado no negócio de querer aparar os raios dos outros aí, hein? É capaz de tomar um choque. Vamos caçando as cabritas, subindo os kills aqui com essa 30-30. Só alegria. Depois de completar a missãozinha do. A missão do coelho europeu, missão de número 2, galera. Companheiro João Deck no bate-papo junto com o Mano TW. Tem vaga na sala, galera. Eu abri a sala com poucos slots porque era uma caçada de missão. E imagina oito caboclos atirando de rifle aqui, que não ia dar nem tempo de avistar os coitados dos coelhos. Uma galera da live ali em cima também jogando Call of the Wild, né? Uma galera aqui da comunidade. Junto com o companheiro Pieta, grande caçador, né? Parceiro aí. Cabo é bruto, cabo é bruto. E tá com É mesmo? O PC cara 0 km. Falei, seu Pieta. cara caça mesmo é papo. Mas, moço, dá até sorte nos viados aí. Quer ver nos peru. Não, tô fora. Pieta. Ô Pieta, missãozinha completada, meu amigo. Show de bola. Agora achei um bando de Conseguido cabrito aqui, aqui. parabéns. Valeu. E como que tá o Call of the Wild aí? Ah, fiquei triste, deu um apagão aqui, né? Piscou a luz e apagou tudo. Agora eu tive que ligar todo o PC de novo. Ah, isso aí. Mas gostoso também caçar uns leãozinhos de vez em quando, né, Pieta? Quando eu tava no rastro do grandão lá, me apagou a luz. E voltou lá na região dos lobos ou não? Ah, não tem o mapa, eu tive lá com o Denalto, foi o Denalto, não me lembro se foi com o compadre ou com o Denalto, eu tive lá com o Pio Malvado também, Pio Bela Malvado que tá me estando. reserva, né, ô Pietro? Show de bola. Call of the Wild tá muito bonito, cara. O jogo cresceu muito. The Hunter tem dado uma atenção ali muito, muito boa pro Call of the Wild, né? O clássico continua, né, a base de tudo isso, bom lembrar. Mas Call of the Wild também vale muito a pena. Comprei a 7mm do Call of the White agora. E aí, desbloqueou as balas de polímero da 270? Desbloqueei, agora já estou desbloqueado com a 7mm. Estou com a E aí, 277mm no meu estoque ali. eu devo Só que que quando estava no bom na caçada. É, eu devo te dizer que, no caso, tu leva a 243 com ponta de polímero, que é mais barata para derrubar os pequenos, e o restante tu derruba tudo de 7 mm, né? Desde o escudo, os oryx e os outros ali, o gatinho, né? O leão e os outros bichos derrubam tudo de 7 mm ali. Vai ter aí um bom resultado. Ah, tô gastando as balas da 270, tem 20 balas ainda. Bom, quero ver se faço 20 abate pra fazer dinheiro pra comprar mais bala, né? Porque a da 7mm é 880. Por isso que eu tô te dizendo, o 270 tem o melhor custo-benefício, entendeu? E a 243 é mais barato, então. Mais barato só a 223, mas a 223 eu dei poucos tiros com ela ali, não gostei. Achei um calibre desnecessário. Aí é mais questão de opção mesmo e vai de quem gosta, mas é só pra matar os. Como que é o nome dos coiotezinhos daí? Chacais, né? Pra matar os chacais ali e matar as raposinhas. A 223. Então usa 243, que também é da mesma classe, já era. Ai, ai, liguei aqui, deu apagar dados do save, fiquei até com medo. Não mexe nisso. O que que acontece? Tu vai perder teu progresso no jogo. Entendeu? Foi o que aconteceu comigo. Tá. É, tu pode apagar, Pieta, o teu salve
E aí tu fecha o jogo e abre de novo, fecha a Steam, que a Steam vai pedir ou para subir ou para baixar os dados. Aí tu baixa os dados da Steam. É, aí tu tem que estar atento no Call of the Wild para de tempos em tempos, principalmente tu desbloqueou uma arma, desbloqueou uma coisa, quando tu sair da caçada, tu fazer uma cópia do salve do jogo. Porque caso tu não faça e der esse erro aí quando tu for reiniciar o jogo, né? Caiu a energia, alguma coisa, caiu a internet, por exemplo, a Steam não sincroniza, tu perde toda a progressão do jogo, né? Eu tô achando que perdi tudo agora, tá Não. atualizando ali a Call of the Wild. Tu perdeu, exatamente por conta dessa queda. Será se Ah, vou acerta? chorar. Não, mas aí quando tu voltar na Steam, né? Deixa atualizar o Call of the Wild, aí tu fecha tudo. Fecha a Steam, fecha o jogo, né? Deixa atualizar tudo, abre o jogo. Beleza? E ele já apaga tudo lá. Aí tu fecha e volta. Quando tu voltar, acho que a Steam pergunta se tu quer baixar ou subir a última caçada, a última atualização. Aí tu manda baixar e vai parar de onde tu tava antes dessa caçada que deu erro. Entendeu? Fecha a Steam. Fecha o jogo. Eu recomendo Fechei o jogo. até tu Fechei. reiniciar, até tu reiniciar a máquina, que é para voltar sem nenhum dado salvo aí. A Steam permite que você baixe quando você abrir o jogo. Mas já serve de alerta para ti e para a galera que está jogando aí. Quando acontecer, quando você entrar numa caçada que você fizer vários desbloqueios tudo, adquirir uma arma, alguma coisa, fecha o jogo, né? Sair do jogo, fecha tudo. Aí tu vai na pasta Meus Documentos e copia a pasta do Call of the Wild lá, que tá dentro dos meus documentos, que naquela pasta fica teu save pessoal, né? Só para ter mais uma segurança. E a sincronização na Steam deve estar sempre ativa, para que você consiga, né, um pouco mais de proteção. Eu tinha level 60 no jogo, né, que eu fiz o progresso ali. Tava jogando ele durante um mês inteiro ali, o mês de janeiro de 2017. Eu joguei muito Call of the Wild, era só duas reservas, eu fui desbloqueei todas as duas reservas, fiz level 60. Aí parei de jogar, voltei a jogar clássico, coisa e tal. Aí tempos depois deu aquele erro de captcha, né, na minha na no meu The Hunter. Aí eu não tinha experiência nenhuma com aquele erro, pesquisei tudo, não sei o que, nada funcionou. Aí eu peguei e desinstalei o PC. Formatei o PC inteiro, tudo, mas sabe quando você fica chateado como que é, né? Acaba se precipitando com as coisas. E com isso, apagou o salve do Call of the Wild. Então eu não sabia, mas o que que você precisa para quando dá esses erros é você ter a sincronização na nuvem. Só por prevenção, terminou sua caçada, que você fez um desbloqueio e tudo, né? Fechou o jogo. Vai lá e copia o salve do jogo para que você não tenha esses riscos aí. Vê aí, Pietro. É, infelizmente foi pro saco. É, porque caiu a energia, né? Tá sujeito tudo. Mas não apareceu uma mensagem da Steam. A sincronização da nuvem da tua Steam tá ativada, né? Tá ativado, mas não apareceu mensagem. Apareceu só apagar a save dessa caçada que deu erro. Isso, é, porque ele Então, de não. cancelar não deu. É, se quiser meu salve, eu te mando, mas eu acho melhor o cara explorar individualmente. Mas se quiser, eu posso te mandar. Eu tô level 46 aí. Mas o gostoso é isso, né? Começou a sincronizar de novo. Isso. Vê se ele sincroniza. E deve ter uma função dele baixar a caçada anterior, o salve anterior. Mas se tu criar um novo jogo ali e ele sincronizar, já era, ele vai salvar isso aí. Geralmente a Steam aparece duas opções ali na quando acontece esses erros. No meu caso, mandei restaurar o salve anterior e foi suficiente para eu recuperar
dessa última vez. Nesses dias que eu tava sem internet, né, Pita? Foi o mês passado, eu tive um problema com minha internet aqui. Eu fiquei uns 3 dias lá sem internet. Aí eu joguei Call of the Wild nesses 3 dias e upei ali. É, tava upando uns level. O fato é o seguinte. Eu vi uma raposa, quando eu mirei, avistei na mira, foi outra. Ah, Doc, aí tá de brincadeira. Minha cabrita tá caída bem aqui. É, não teve arrego. Tá, mas pelo menos você já tem experiência. Você tava em que level, Pita, nesse momento? Já tava no 13. É. Mas é sossegado subir os levels no Call of the Wild. Mas essa questão da sincronização na nuvem devia ser a proteção que tu precisa pra esse erro aí. Sabia? Tirei na cabeça da cabrita, ela entre a árvore ali, ó. Acertei, mas deu corpo, a bicha morreu. Eu tenho uma outra cabrita atirada ali embaixo. Eu vou pegar a raposa e olhar o vale ali que eu devo avistar aqueles bandos lá. Mano TW, como que tá o passeio aí, mano TW? Conta pra nós, cara. Rapaz, tô correndo atrás de um porco aqui já faz 30 minutos, nada. Tá, é médico. O que é essa cópia de segurança? Oi, Pedro. Criar cópia de segurança. Cópia de segurança do quê, moço? Fala com nós. Do jogo? Não, tu tem que sair do jogo, aí tu copia o salve. O que tem na pasta meus documentos é só o salve do jogo. Mas aí tu copia quando tiver subido os levels. Agora zerou, se tu copiar e restaurar o salve, já era. Entendeu? Eu Então fiquei tu. muito puto na cara agora. Oxi, eu tava level 60 e quando eu voltei, que voltou pro zero. Aí os companheiros também ofereceram o salve. Falei, não, vou caçar do zero de novo. Agora eu tô no level 46. Aí nesse dia que deu erro lá, que eu voltei pro zero, eu cacei de novo. Foram 2 dias que eu fiquei sem internet. E aí eu subi pro level 15. Mas aí eu preferi apagar o jogo, deixar restaurar o salve da nuvem. Mas pra mim apareceu a mensagem, né, do erro primeiro, aí eu apaguei. Aí quando voltou a internet, eu consegui baixar o. Apareceu pra mim a mensagem de que se eu queria subir o salve dos 15 que eu tinha subido, né, do jogo da última caçada, ou se eu preferia atualizar baixando o salve da nuvem. E aí ele te dá as datas ali, aí só. Peguei e permiti ele baixar, ao invés de subir a última caçada, eu baixei a última caçada das nuvens. É, eu botei a cancelar, não queria apagar o save. Mas o apagar, o cancelar não funcionava, aí tive que apagar. Mas foi uma experiência boa e ruim. Não, é para apagar a pita, porque tá com erro, entendeu? O jogo não conseguiu carregar. Tá corrompido esse jogo aí. Esse salve atual que tu carregou, o salve de quando caiu. Mas Tem. ele apagou todo o meu save. Salve, apaga tudo. Todo o teu progresso no jogo. São medidas aí de segurança que você tem que tomar no Call of Duty pra não tomar na cabeça. Quem já joga mais tempo aí, prefere até. Saiu da caçada e já vai lá, copia o salve e joga lá na pasta de backup já. Porque é só o salve, é bem pequenininho, não é um jogo não. Eu dei um tiro numa raposa ali, compensei um pouco acima do lombo dela. E eu vou lá, mas ainda eu vou atirar na cabrita. Ó, tem uma cabrita piebold lá. Tá longe que sua porra, aquela cabrita. Mas acertei. Compensei um palmo acima da cabrita. Cara, eu tenho que tomar jeito, mas ali devia estar na linha dos 250 metros. É, 280, foi o que eu imaginei. Por isso vocês viram. Quem tá acompanhando ali, eu atirei bem acima da cabrita. Tá? Isso é por conta da 3006 que cai. Eu compensei um pouquinho acima do lombo da raposa com o 223. É porque eu tô usando mira 5.5, ela tava também longe, tá, pô. Mas se eu errei na distância, na hora de compensar, já era. É, tiro perdido.
E tá aqui a cabritinha que eu atirei na beira do brejo aquela hora, correu pra cá. A outra branquinha. Marrel. 273 metros o corpo, 5 minutos e 58, quase 6 minutos pra bicho ir abaixo. Mas tá aí, né? Mas tá aí. Eu agora tirei naquela cabrita lá. E há um leitão naquela descida, é isso? Cadê na descida daquela lá? Uma fêmeazinha. Tá, deixa lá. Dá atenção mais nas cabritas. Precisa de abate com esse 30-30. Abaixo do 405 aqui. Não é o maior desafio. É, galera da live, caçada e bate-papo, missão do coelho aí, coelho europeu a todo vapor, né, encontrei outras tocas ali, outros coelhos ali, mas já tá completada a missão do dia, né, a gente volta sempre aí com, caça sempre um desafio por dia no, com a galera do YouTube. Vamos que vamos. Fala galera, vocês que curtem o canal do Elite Brasil, que traz sempre conteúdos do The Hunter, Classic, Call of Duty, Primal, sejam todos muito bem-vindos. Não esqueçam de dar o seu like, deixar o seu comentário e sugestões para o canal sobre caçadas e clicar no sininho para receber atualizações e ficar ligado nas novas lives. Quem não se inscreveu ainda no canal, o que está esperando? Vamos curtir esse mundo de aventuras, fazer amizades e o mais importante, ser feliz. Como diz o Elite, tô fazendo nada. Vamos derrubar uns bichos, galera. É, e nós derruba mais pista de coelho aqui e essa deve ter sido a cabra que eu atirei aquela hora. Tá muito recente aqui o rastro. E o porquinho tava enchendo o saco ali, mas não quis ficar ali pra eu me aproximar não, Pietra. Por que será, hein, Pietra? Por que será que ele não quis esperar o Elite chegar perto? Deu coipo, né? Não tinha que ficar enrolando. Eu tenho a raposinha que atirei, que ela desceu pra essas bandas de cada montanha. Foi bem naquela encosta lá. Se ela caiu, eu devo avistar aqui embaixo. Se não caiu, eu devo avistá-la de pé. Mas que ela arrepia essas bandas de cá, ela vem. E a cabritosa correu aqui por cima e tal. Deve estar aqui nessa descida. Acertar, nós acerta. Mas que os calibres que ele está utilizando aqui, rapaz... É um desafio pro Elite caçar com essas armas. Não gosto da caçada de aproximação. Eu acho muita enrolação para se aproximar. Prefiro uma caçada de rifle, uma caçada mais à vontade. Onde você avista o bicho, faz ali um tiro certeiro e ele já emborca. Só que com a 30-30 não tem tiro certeiro, não. Rian, obrigado pela presença, companheiro Rian. Tchau. O link do Discord tá na descrição do canal aí, cabra. Só colar com a gente e vir participar do bate-papo, hein? Eu tô aqui depois de caçar a missão do Oreio, tamo na bota de umas cabritas. Eu disse pra tu, Pietra, que se eu devia encontrar a raposa, tu não acreditou, Pietra. Tu não acreditou, tem uma bincular. Mas é outra raposa, 14-21. Ah, não tô fazendo nada pra matar raposa, né, Pietra? Sei que é um sacrifício, tudo isso. Mas é em prol do bem comum da comunidade. Alguém tem que dar o exemplo. E a 223 com mira 5.5 na caçada da raposa é sucesso. Vamos tentar um tiro de coração? Não sei se deu coração, Pietra, mas ela nem reclamou. Importante que ela não reclamou. Não.
2, 3 de ferrolho, né, galera? Não, galera. Eu fiquei curioso, foi com aquele tiro no gato hoje, rapaz. Um tiro a 221 metros, 223 semiautomática, corpo, intestino, estômago. E o fio da égua não colaborou, Pietro. Não era de se esperar isso da 223, concorda? Não é o que se espera da 223, não, na caçada do lince euroasiático. Mas tive de ir atrás chamar de novo pra poder dar mais um, né? O que não pode acontecer na nossa caçada é faltar bala pra tirar nos bichos, moço. A gente tem aí a obrigação de acertar pelo menos todo, mas quem mata o bicho é o Doc, né? Então, vai do que ele diz. Eu até acho que essa sem vergonha dessa cabrita tá ali pra baixo. Mas eu quero ter certeza que ela não tá aqui pra cima antes de eu ir lá pra baixo. Bora, Doc, cadê a bicho? Vou lá coletar a raposa, que de lá eu olho esse vale inteiro. Nada mal, 4 mil metros rodados, 7 abates confirmados, 3 animais atirados aqui, ó. Onde a cabrita desceu, ó. Sem vergonha. Fugindo a um minuto, mas eu olhei lá de cima e não avistei essa filha de Kinga. O Doc tá dizendo que ela passou no vale aqui. Quer dizer então que a raposinha tava ali só pra me distrair. É bom saber disso. Agora ela não vai distrair mais ninguém, filho. E eu espero que nos 5 minutos aí aquela cabrita caia. Um tiro de corpo. Se não caiu, já vi. A gente faz mais uma fezinha nela. 175 metros. Varia um pulmão, mas não deu coração não. Atirei bem aqui acima. Hein? Pegou acima ainda. Gosto muito do tiro dessa 223. Tá doido. Cadê a cabritinha, Pieta? E aí, Pieta, restaurou o salve do Call of the Wild ou salvou, ficou do zero mesmo? Ficou do zero. Então entra no jogo, joga tudo, sai do jogo, depois tenta entrar de novo, ver se a Steam te dá a mensagem de você subir ou baixar o salve. Se ela der a opção ali de subir ou de baixar, tu baixa. E ela recupera pra ti. Se não der, só lamente, mano. Deixa eu atualizar, mas eu acho que o meu save já era mesmo. Entendi, mas tá atualizando o Call of the Wild. É uma nova atualização, correto? Não uma atualização porque deu erro. É isso? Agora eu fechei, isso aí tá andando de novo. Ah, então já era, se deu esse tanque salvado aí. Ó, quem tá com lá, eu vi uma sombra. Dá uma velha conferida. Essa caçada de missão tá boa de raposo, ó. É naquele mesmo. Da... Fala, Pedro. E aí, mano, TW, cadê os bichos dessas bandas aí, caboclo? Já matou tudo.
sobrou nada. Que isso, tu é longe, tô seguindo uma cabritazinha entortada aqui. E ela não tá querendo colaborar não, mas ficam as raposas no meio do caminho, não. Obrigado a agradecer o Doc ali pelo presente. Um tiro de corpo na raposinha, na cabrita, e ela tá fugindo. Se eu comprar aquele pacote das motos, vou ter que juntar dinheiro pra comprar ele ou ele já vai estar na minha garagem? Pietro, eles já estão na tua garagem, cara. É só tu solicitar. Os itens de DLC já estão lá, na verdade. Mas antes de comprar as motos, compra esse terceiro pacote das armas aí. Que tem a 3006 e é um rifle aí fantástico. Boa noite. Ah, boa tarde, pesada. Olha no Discord aí o bichão que eu peguei agora. Fale, companheiro tio Yuri. Conte pra nós o que você pegou essa hora da tarde, meu amigo. Um alce manchado. Um pintadão, moço. Olha só. O cabo aí abrilhantando a tarde aí com um belo de um alce. Calma aí que eu mostro pra galera a tela do alce, eu só não posso perder o rumo da cabrita aqui. Achei a cabrita de novo, Pedro. Tive de dar outro tiro nela. Mas eu já mostro aí o teu alce, mas fala desse abate aí, Yuri. Nós estamos aqui finalizando uma caçada da missão do Coelho Europeu, né? Missão número 2. E tome uma Peebold aqui também, né? A Peebold Black. 286 metros, pata dianteira direita, 12 minutos depois, pescoço 2, pulmão, tudo que tem direito. Marro. Tava finalizando minha caçada aqui com 30 bate. Olha. E ó, peguei um rato de um alce e deu. Um alce machado. Qual reserva? Red Peter Falk. Bacana, ótima reserva pra se caçar. Tava imaginando que tinha sido White Hive. Só coletar a raposa aqui. Mano, TW, posso finalizar a caçada, cabra? Isso, ó. Eu vou finalizar aqui, eu tenho ainda uns minutinhos ali. E eu vou finalizar a caçada por hoje, mas antes de finalizar, eu vou fechar a sala pra mostrar o alce do nosso companheiro ali, né? Pra galera aí, desejar aí boa sorte pros nossos companheiros que estão nas missões aí dos Oreiudo aí, beleza? Então tá, lá vai. Vamos lá verificar o alce desse menino. Nada mal a nossa caçadinha ali. Cadê o Discord? Abri original. Olha aí, uma fêmea ali malhada e o cabra de guilha ali ao redor da bicha, ó. Bela bate aí, cara. Parabéns. Empalhou a bicha? Vai pôr na casa aí ou não? Nem casa não tem. Não, mas empalha. Quando tiver a casa vai estar disponível pra você exibir. Beleza? Vou empalhar, porque não é fácil achar uma dessa, né? Não, cara. Não é sempre que se encontra esses raros, não, né? E a fêmea malhada é um animal bonito, né? Bacana. Parabéns aí. E boa sorte, né, pra toda a galera que tá nas caçadas das missões aí, atento aí, né, aos troféus raros que eles aparecem. E a gente segue a caçada do Coelho Europeu aí, amanhã a gente deve fazer a caçada da missão número 3, tá? Valeu aí, João, Mano, TW, Pietro, Yuri, toda a galera que nos acompanha. Valeu. Boa sorte nas missões. Falou, fui.